Com grande prazer, em nome da turma do curso de formação da Guarda Municipal de Caxias 2019, estar aqui e agradecer às autoridades aqui presentes, excelentíssimo senhor prefeito Fábio Gentil, coordenador do curso, tenente Márcio Silva, tenente coronel Márcio Silva, tenente coronel Belém, secretário municipal de segurança, sargento Mesquita, a comandante da Guarda Municipal de Caxias, comandante Roseane, e as demais autoridades aqui presentes. Primeiramente, agradecemos a Deus por estarmos aqui, diante do qual podemos nos considerar já aqui vencedores, porque muitas batalhas já estivemos até chegar aqui. E de já quero agradecer ao excelentíssimo senhor prefeito, porque quando nós viemos aqui, sempre que solicitamos a sua presença, ele estava pronto para nos atender. Então, de já, em nome da turma, eu agradeço ao excelentíssimo senhor prefeito. Agradecemos também a missão de chegar aqui e assumir um curso e coordenar ele até o final, a tenente coronel Márcio. Juntamente com o corpo do curso, o tenente coronel Belém, o secretário municipal de segurança pública, senhor sargento Mesquita. Agradecemos também a senhora comandante. É um grande prazer também que uma pessoa que nos deu força para estarmos aqui, lutarmos por nosso direito, de chegar aqui foi o senhor presidente da Câmara Municipal de Caxias, senhor Catulé. E por fim, a senhora comandante Roseane, que sempre nos deu força, se sensibilizou com a situação de muitos alunos aqui, que foi com ela que nós olhamos para ela e vemos como que é a luta para vestir uma camisa azul. E nós estamos aqui para vestir ela e logramos esse quando chegar os 52 todos formados. E só para finalizar, eu queria deixar algo para vocês, que vocês possam refletir. Na palavra de Deus, em Hebreus 10:35, se fala: por isso não abram mão da confiança que vocês têm, e ela será ricamente recompensada.